Tá querendo aprender a jogar de Lulu, mas não tem ideia de por onde começar? Então assista esse vídeo até o final, que eu, Chika Nami, irei te ensinar. Seja muito bem-vindo ao meu canal, eu sou o Chika Nami, mas você pode me chamar só de Chika. E vamos pro vídeo. Já começando aqui com as runas, para Lulu, eu recomendo que você use as seguintes: Invocar Aere, Faixa de Fluxo de Mana, Transcendência, Chamuscar, Entrega de Biscoitos, Perspicácia Cósmica, 2 de dano e 1 de armadura. Com relação a feitiços, de Lulu, eu recomendo que você pegue o Incendiar e o Flash. Agora, na ordem de para as habilidades, eu recomendo que você upe nos níveis 1, 2 e 3, respectivamente E, Q e W, e então maximize primeiro o E, depois o W e por fim o Q, upando a ult nos níveis 6, 11 e 16. E agora, vamos para as habilidades da Lulu, começando com a passiva dela, que é o seguinte: a Lulu tem uma fadinha chamada Pix no cangote dela o tempo todo. O que a Pix faz é que sempre que você der um ataque básico em um inimigo, a Pix vai atirar 3 raios nesse inimigo também, causando dano mágico a ele. As habilidades Q e E da Lulu possuem interações com a Pix que já já irei explicar. Ah, e observação: infelizmente a Pix não ataca torres e wards, somente minions, monstros e campeões. Ao apertar o Q de Lulu, você e a Pix irão atirar um raio de magia na direção do ponto em que seu mouse estava, que causa dano e uma grande lentidão a todos os inimigos atingidos. No caso do raio da Lulu e o da Pix acertarem um mesmo inimigo, o segundo raio causará menos dano. Ao apertar com W em cima de um campeão, se ele for aliado, você irá lhe dar um bônus de velocidade de movimento e de ataque por alguns segundos. Já se você usar o W em um campeão inimigo, você irá transformá-lo num esquilo por alguns segundos. Enquanto esquilo, o inimigo não vai poder atacar, usar habilidades, itens ativos ou os feitiços Flash e Teleporte, mas ainda pode andar, apesar de sua velocidade ser reduzida. Ao apertar com o E em cima de um campeão, você irá mandar a Pix para ele. Se o campeão for inimigo, você o causa dano mágico e o revela, a Pix então ficando nesse inimigo por 4 segundos. Já se você usar o E em um campeão aliado, você irá mandar a Pix o seguir por 6 segundos, dando um escudo a ele por 2 segundos e meio. Enquanto a Pix está em um inimigo ou aliado, ao usar o Q, o raio da Pix vai sair de onde ela está. E no caso de estar em um campeão aliado, os ataques dele também irão atirar os 3 raios da passiva. Então é como se você tivesse dado a sua passiva para um campeão aliado. Por fim, a ultimate da Lulu. Ao apertar com o R em cima de um campeão aliado, você irá fortalecê-lo por 7 segundos, jogando para o alto inimigos próximos a ele por mais ou menos 1 segundo. O aliado fortalecido recebe um grande bônus de vida, aumenta em tamanho e também passará a causar lentidão a inimigos próximos a ele, até a ult acabar. Bem, e agora vamos aos itens. De Lulu, no começo do jogo, eu recomendo que você compre o Gume do Ladrão Arcano, duas poções e uma ward. Já na sua primeira volta base, pegue o Espelho de Bandópolis e, se possível, uma ward de controle. E na sua segunda volta, eu recomendo que você já pegue as botas ionianas da Lucidez e, se possível, a Gema Ardente e outra ward. E é claro, se o seu item de suporte já tiver evoluído ou estiver para evoluir, também já é bom trocar a sua ward amarela pela vermelha. E então, você deve fechar primeiro o Hino Bélico de Shurelia. E a partir de agora, você deve fechar itens com base na situação do jogo. Se você estiver tendo problemas com campeões inimigos se curando até demais durante as lutas, compre o Putrificador Kintec. Se o time inimigo tiver vários controles de grupo longos, é uma boa ideia pegar a bênção de Mikael, para salvar o seu aliado quando ele tomar o 25º Q da Morgana na partida. E se você não estiver tendo problema algum na partida, feche o Turíbulo Ardente se o seu time estiver com os campeões ADs mais fortes, ou o Cajado Aquafluxo se forem os campeões APs, seguindo com a Redenção, não importa qual tenha pego. E agora, vamos aos counters de Lulu, entre eles o Kog'Maw, a Ashe, o Jhin, a Senna, a Janna e a Renata. Já quanto a quais campeões ela é forte contra, aqui vai uma pequena lista, na qual entre os nomes estão o Rakan, a Leona, o Pyke, o Thresh, a Samira, a Zaya, a Caitlyn e a Vayne. Quanto a ADCs com quem a Lulu gosta de jogar junto, aqui vão alguns nomes, como o Twitch, a Jinx, o Kog'Maw, a Ashe e o Lucian. E agora, 10 dicas para quando você estiver jogando de Lulu, começando com a dica número 1. A Lulu é um campeão anti-carry, o que significa que ela é mais focada em impedir que o seu time perca do que garantir que ele ganhe, que soam como a mesma coisa, mas não são. Graças à lentidão do Q, o esquilo do W, o escudo do E e a vida do R,
a Lulu deixa quase impossível de os inimigos matarem os seus aliados, o que por sua vez aumenta as chances do seu time revidar, e é nisso que você deve focar com a Lulu, ser insuportável para o time inimigo, e reagir ao que o time inimigo faz, muito mais do que tenta agir. Dica número 2. Seu Q é uma habilidade bem simples, causando dano e lentidão, mas ainda é importante. Sempre que ver inimigos vindo para cima dos seus aliados, use o Q para revidar, ao mesmo tempo que dificulta deles te alcançarem. Assim como em perseguições, é bom usar o Q para dificultar os inimigos fugirem. Dica número 3. Você deve usar o seu W em inimigos sempre que os mesmos forem tentar acabar com a sua vida ou a do seu ADC. Por exemplo, se um assassino ou lutador pular em vocês. Transformá-lo em esquilo literalmente destrói todos os planos desse jogador, já que como esquilo, ele se torna uma presa fácil para o seu time. Então, use o W em inimigos como forma de reagir quando eles vierem para cima com tudo, os impedindo de fazer qualquer coisa. No que devo dizer, que se você sabe que o time inimigo tem assassinos ou lutadores que estão meio fortes, é melhor você guardar o W para quando eles vierem para cima. Dica número 4. Você deve usar o W em aliados, tanto no caso do seu time estar ganhando a luta, o que um aumento de velocidade de ataque e movimento no seu atirador, irá garantir que vocês continuem ganhando a luta. Assim como no caso de vocês precisarem fugir de uma luta sem chance de vitória. Por exemplo, se você estiver avançado no bot e perceber que o jungler inimigo está vindo pelo rio para gankar vocês. Esse aumento de velocidade pode ser a diferença entre fugir com vida e ser completamente estraçalhado. Dica número 5. Sempre use o W em si mesma ao sair da base, para chegar na lane mais rápido. Dica número 6. Seu E é quase que completamente reduzido ao uso em aliados, já que o escudo em aliados é quase sempre mais útil que o pequeno dano em inimigos. Use-o sempre que ver que você ou seu aliado está para receber dano. Além de que com a Pix no aliado, ele causará mais dano com os ataques. Os únicos casos que recomendo você usar o E em um inimigo é se o mesmo já estiver com bem pouca vida e prestes a morrer, e nenhum aliado estiver precisando de um escudo. Dica número 7. Vale lembrar que com o E em um campeão, o segundo raio do seu Q irá sair dele, o que você pode usar para acertar inimigos que estão longe de você, mas próximos do campeão onde a Pix está. Por exemplo, numa perseguição que um aliado seu estiver à frente, ou numa luta que um inimigo estiver protegendo um aliado dele. E aí seria outra ocasião onde o E em inimigos pode ser útil. Dica número 8. Seu E pode ser usado não só em campeões, mas também em minions e monstros, o que não é útil na maioria das vezes, mas pode ser bom como um aumento do alcance do seu Q, ao jogar a Pix num minion ou monstro que está mais perto do seu alvo durante uma perseguição, e então jogar o Q nele. Dica número 9. Sua ult é simplesmente um salva-vidas. Ao usá-la num aliado, você aumenta a vida dele, joga inimigos que estivessem batendo nele pro alto e lhes causa lentidão, o que é ótimo para virar lutas. Use-a sempre que um aliado seu estiver precisando de ajuda para sair vivo. Também sendo bom usá-la nos iniciadores do seu time, quando eles estiverem no meio dos inimigos, por exemplo, uma Irelia, pois assim, ficará bem difícil dos inimigos fugirem dela ou matá-la. Além de que a jogada para cima por si só, já deixa bem mais fácil do seu time matar os inimigos. Dica número 10. Em lutas de equipe, seu trabalho é proteger todo mundo e destruir todas as esperanças do time inimigo. No caso do time inimigo iniciar a luta, use o W no inimigo que pular para cima a fim de matar vocês, o E e o R no seu aliado que os inimigos focarem, e o Q também pela lentidão extra. No caso do seu time iniciar, ainda recomendo guardar o W para parar inimigos, e o R para proteger aliados. Mas se a luta parecer favorável para o seu lado, o W e E em aliados fortes, e ult para ajudar a matar ao invés de impedir de morrer, serão a melhor opção. Mas sempre lembrando de se adaptar à situação e pensar no que é melhor a cada hora, seja isso se defender ou atacar. Bem, e é isso. Se você tiver gostado desse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal para ver mais vídeos como esse logo mais. E se tiver qualquer dúvida ou crítica sobre o vídeo, é só comentar aqui embaixo. Até a próxima e tchau!